Deputado Kim Kataguiri. Presidente, quero aproveitar o ensejo para falar sobre três projetos que são de extrema urgência para apreciação desta comissão. O primeiro deles é o projeto, a proposta de emenda à Constituição 423 de 2018, de autoria do deputado Pedro Paulo, que trata sobre a regra de ouro, né? A gente sabe que o presidente da República, devido à previsão orçamentária aprovada no ano passado, vai ter desse ano fazer alguma coisa para contornar a regra de ouro, ou vai ser obrigado a quebrá-la ou pedir crédito suplementar para essa casa, né? Nós temos um problema em relação a isso, porque durante este ano, no exercício fiscal deste ano, o presidente da República ainda vai poder utilizar o resultado das operações de câmbio do Banco Central para tentar contornar esse problema da regra de ouro, que é basicamente ele não pode tomar empréstimo para pagar despesa corrente. Porém, relatório meu aprovado nessa comissão e já sancionado pelo presidente da República impede que isso seja feito nos próximos exercícios fiscais para garantir a independência do Banco Central e a proteção da nossa moeda. Portanto, durante os próximos 3 anos, mesmo que nós aprovemos a reforma previdenciária, o presidente da República vai ter de pedir crédito suplementar para essa casa sob pena de estar cometendo um crime de responsabilidade e estar passível de impeachment. Portanto, acho que é de fundamental importância nós acelerarmos a pauta e designarmos rapidamente o relator para essa proposta de emenda à Constituição, porque se nós não tratarmos da regra de ouro no âmbito da CCJ, durante os próximos 3 anos o presidente da República vai ter de pedir crédito suplementar e nós vamos ter os mesmos problemas que já estamos tendo com o orçamento neste ano, né? Sou completamente contrário à quebra da regra de ouro e defendo o projeto do deputado Pedro Paulo para que nós tenhamos mecanismos de austeridade fiscal para conter esses gastos com gatilhos automáticos a partir do momento que se constata que a regra pode ser quebrada. Outro projeto que Vossa Excelência me honrou concedendo a relatoria é a questão da aposentadoria, né, de magistrados, de servidores do Ministério Público, como forma de sanção, né, a chamada aposentadoria. É até um nome que para a opinião pública e para nós soa engraçado, né, que é a aposentadoria por interesse público. Nós tivemos recentemente aí um aniversário de 10 anos do afastamento de promotores, né, que estão sendo aí acusados de se envolver em esquemas de corrupção. E esses promotores estão afastados há 10 anos, estão 10 anos sem trabalhar, recebendo todos os seus vencimentos. Isso sem contar todos os outros casos absurdos de juízes que cometeram crimes, cometeram ilícitos e que são aposentados compulsoriamente como pena. Ou seja, a pena desses juízes é basicamente ficar sem trabalhar e continuar recebendo, né? O que é praticamente um prêmio. Então, também urge apreciarmos esse projeto no âmbito dessa comissão. E por fim, nós tivemos um caso nesta semana do juiz Thiago Dias da Cunha, que declarou incidentalmente a inconstitucionalidade da audiência de custódia, que é um instituto que foi implementado pelo CNJ, sem passar por um debate nem por esta comissão, nem por este Congresso Nacional. Primeiro que o CNJ já usurpa sua competência, que não cabe ao CNJ decidir se haverá ou não haverá audiência de custódia. Esse é o assunto para o parlamento, para ser debatido aqui. Projeto de minha autoria, junto com os parlamentares Pedro Lupion e Eduardo Bolsonaro, acaba com a audiência de custódia via decreto legislativo. Afinal de contas, o CNJ usurpa a competência deste parlamento a partir do momento que institui um instrumento como a audiência de custódia, que, como eu disse, sendo favorável ou sendo contrário, precisa ser debatido nesta casa. Então, o CNJ entrou com um processo disciplinar contra o magistrado Thiago Dias da Cunha por ter declarado incidentalmente a inconstitucionalidade desse instrumento. Urge, mais uma vez, a apreciação dessa matéria por esta comissão, justamente para que a gente solucione esse tipo de questão e dê uma solução e dê segurança jurídica definitiva para que os nossos magistrados tenham a liberdade de atuação, né, possam exercer a sua magistratura com independência e para que a gente não tenha os verdadeiros absurdos que vem acontecendo de deturpação do instrumento da audiência de custódia, que inicialmente seria um instrumento para evitar qualquer tipo de abuso por parte do poder público e se transformou num verdadeiro salvo-conduto para o cometimento de crimes. São esses três projetos que eu gostaria de pedir especial atenção de Vossa Excelência para que nós apreciássemos no âmbito dessa comissão. Senhor presidente, rapidinho, só para pedir a retirada de pauta de um projeto que nós estamos relatando, é o item 18, porque nós vamos complementar o nosso voto. Eu queria pedir a retirada de pauta de ofício a Vossa Excelência. Perfeito, deputado Mota.
Deputado Kim, excelentes os três pontos que Vossa Excelência levantou. Primeiro deles, a regra de ouro. Eu vou designar o relator essa semana para que possamos começar a apreciar essa PEC, é um tema muito importante. Segundo quesito, da aposentadoria compulsória, que é prevista hoje na Constituição para crimes de membros da magistratura e do Ministério Público. Eu designei relator Vossa Excelência, sei que é um deputado sério, que estuda as matérias e que não vai ser afeto a nenhum tipo de pressão. Isso é o mais importante em projetos dessa magnitude, colocar deputados que não sofram pressão e não aceitem sofrer pressão. E quanto ao terceiro item que Vossa Excelência levantou, eu designei na tarde de hoje o deputado Gurgel, do Rio de Janeiro, que vai relatar esse decreto legislativo objetivando sustar a resolução do CNJ das audiências de custódia, porque realmente é um absurdo, deveria ser feito por outro instrumento legislativo se devesse ser feito. Eu acredito que não. Então, excelentes os três pontos e vamos tocar em frente tudo que Vossa Excelência levantou.